Fala, rapaziada, quem fala com vocês é o Rômio. Eu tô aqui de tocha humana no Lego Marvel Super Heroes pra continuar minha saga aqui de platinar o jogo. E vou conversar com o maluco sem cara aqui, ó. Olha lá, ó. Ele tá sem cara. Agora apareceu a cara dele, vamos ver. Fala, tio. There was a mass breakout at the prison. And what's the first thing those convicts do? Steal my boats and go joyriding, that's what. Blow those sea-faring scumbags out of the water for me, would you? Como? Eu posso explodir eles de voando? Deixa eu ver o negócio. Me dá o War Machine aqui, ó. Toma. Será que tem que usar outra coisa para explodir esses caras? Não sei. Não, só isso mesmo. Ali, ó, já era. Toma. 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 Toma mais um, velho. É, já era. Toma. Toma. Nice job sinking those crooks. And my boats. Didn't really think this one through, did I? Oh well. É, acho que não, né, tio? Beleza, vamos lá. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui perto. Que isso? Tem alguém ali embaixo. Que isso? Volta aqui. Como é que eu consigo voltar a matar ele, não? Não entendi. Eu matei todo mundo, menos o cara, ó. Not cool. Not cool. Matei. Ah, tá. É algum desafio que eu ainda não fiz. Ah, então vamos fazer esse desafio aqui, ó. Vamos ver com o tiozinho aqui, ó. E aí? Behold, you all in the presence of the greatest collection of second-hand tires known to. Oh darn it! They're on fire again! Please save my poor babies from their fiery fate! Vou deixar. Deixa eu virar o. Alpiro? Deixa eu virar o Homem de Gelo? Olha esse mesmo?
Vai tá bom já ou não? Pô, meu, para de zoar o bagulho do cara aí, mano. Maybe that boring old career in astrophysics. Oh yeah. I just saw someone who looked exactly like me. It's like they could have been my twin. Ah, lá. Agora tem, ó. O parece que o que é o nome dele? Surfista prateado tá por aqui, ó. Nossa, velho, atropelado, velho. Hi there. Tá, ele vai estar por aqui. Vamos ver. Superheroes in New York. Deixa eu trocar pra alguém que voa. Aí, ó. Tá, ele vai estar por aqui. Não. Aqui, ó. Olha ele aí. Well, surfista. Hey. It seems I am growing increasingly careless with my board. Another piece of it broke off and was stolen before I could reattach it. May I burden you once more to return it to me? Pô, rapaz, tu é mole, hein? Cadê? Não. Ó, mata ele, tá vesgo, tocha. Toma. Ele não quer acertar o cara, não. Toma. Toma, toma, toma. Toma. Ah, sai fora, vai. Não vou ficar embaçando aqui não. Eu já vou direto pra lá, velho. Aqui. Peguei. Toma. Toma, seus trouxas. Toma. Tá bom não, toma aí. Nossa, velho. Ei, cadê? Vambora. Toma. Not cool. Caraca, desviando de tudo. Vai. Vai. Toma. Toma. Tô nem aí, velho. Toma, mata mesmo. Preciso matar esses caras primeiro, é isso? Toma, professor. Toma. Caralho, tem mais cara ainda. Chega, né?
Caraca, mais ainda, velho. Acho que bugou o bagulho aqui, hein? Não é possível. Já peguei essa bodega aqui, ó, meu filho. Ai, diabo. Nossa, velho, a mina me espancou. Chegou já, né? Chegou nada, velho. Toma. Caraca, velho, não é possível. Porra, não para de aparecer maluco aqui, velho. Chega! Não acaba essa missão nunca. Vai lá. Será que é só apertar a bola lá? Deixa eu apertar só a bola, vamos ver. Eu acho que ele vai começar a missão de novo. Olha lá, começar a missão de novo. Thank you. After all this trouble, I'm considering upgrading to a more robust vehicle. How does the silver monster truck driver sound? Aí sim, aí, tá vendo aí? Gostei. Vou ter mais um aqui, ó. Toma. E vamos ver onde tem mais. Ó, tem esse aqui que eu ainda não fui, então vamos nesse aqui, ó. Eu acho que eu não fui ainda. E caiu. Casa dos répteis. É que eu não sei se eu tenho Golden Brick. Ah, tenho. Vamos lá. A casa dos répteis. E here we go. Bora lá, Tocha. Vamos ver. Hi, I'm Deadpool, and I want a pony. A rare day off for Spider-Man and Boulder Boy finds them kicking back in the park. Oh, I spoke too soon, as danger follows this guy like a bad smell. And what better place to find a bad smell than a zoo's reptile house? Oh, yeah. Será que é o Croc? Não. Não é Croc, é o lagarto, né? Oh, Spider-Man, Spider-Man. Does whatever Spider can. No, no, I will have my specimens. Da hora, hein, mano? Gostei. O lagarto. Gostei, gostei. Slithered off to. Beat me, wall crawler. Olá. Quebrei. Boa. Aí toma. Nossa, eu vou ficar, ó, 100% aqui já, hein. Vem aí. Ah, era. Big shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status. I don't know who keeps leaving them. All I know is that I want them. Eu também. Quero tudo. Toma. Quebra tudo aí, Spider. Dá pra ver isso aqui? Não? Já tá bom.
Cola. Cola. Beleza, tá bom. Pega. Tá, muita moedinha aqui, pá. Beleza, quebrar tudo. Toma. Toma. Pegar tudo aqui primeiro, depois corro atrás do lagarto. Opa, vou deixar essa luzinha aqui, ó. Pega mais aqui, tá, blá blá blá. Toma. Swinging into action. Foi, é. Beleza. Aqui, quebra tudo aqui, ó. Toma. Toma. Olha, vem uma azulzinha aqui, ó. Toma. Opa. Toma. Mais moedinha. Subindo aqui. Aê. Aê, Spider-Man. Dá pra acertar esse bagulho ali ou não? Não, né? Então tá bom. Então eu acho. Opa, tem um bagulho azul ali que eu vi. Aqui, ó. Peguei. Vamos lá. Isso aqui, hein? Desci. Aê. Toma. Toma. Construir bug lights aqui, ó. Escajitas. Spidey sense, something close by. Beleza. Muita moedinha. Força. Força na pressão. Here comes your friendly neighborhood Spider-Man. Cadê o coisa? Aqui, ó. Ah, é, ó. Tá. Ele não monta essa porra, não. Aê, garotinho. É nóis. Será que eu posso bater? Serum must be perfected. Show de bola, vou matar esse. Pegar tudo aqui, ó. Não dá pra matar o crocodilo. Beleza. Aqui também não tem nada. Vamos embora. Olha a escada aí. Vai, coisa. Ah, então sai fora. Dá Spider-Man, você me segue aí, meu filho. Vou usar uma Spider-Sense aqui, ó. A Spider-Sense found him. Now, be a good lizard and hibernate or something. Vamos lá.
Só com força. Uma montada aqui, tá? Aí coisa vai puxar o bagulho lá. Força aí, meu filho. Toma. Agora correr de novo. Bugs, you know, Spider-Man. Vai, Spider-Man de novo. Vamos lá. Aí. My spider sense is tingling. Come on out, you coward. Puxar aqui, bagulho. Olha a estrelinha ali, rapaz. No! Leave me to my work. Doc, wait. Man, just give up already. Toma. Tem que ser com coisa, tá bom. Let's see if you can regenerate this. Well, that just about wraps this story up. Again! Did you see what I did there? Because he's rapping him. Forget it. Come on, don't leave me hanging. Anyone? Ah, forget about it. Oh yeah, mais uma fase concluída. Rebuliço réptil. Liberei o Kurt Connors. O cientista simbionte. 1 milhão de thousand dólares. Eu vou liberar mais bagulho aqui, né? Vai ficar mais rico. Excelsior aí, ó. Dois. Não salvei Stan Lee. Vamos continuar aqui. E agora eu vou pro modo livre. Deve pegar tudo dessa fase. Eu quero tudo, rapaz. O gloso. Quero nem saber. Vamos lá, vamos lá. Bom, aqui, tem, aqui perto tem um bagulho de... Beleza. O bagulho tá aqui, ó. Cadê? Que brother. Pegando umas moedinhas, né? Que moedinha nunca é demais. Onde que tá? Aqui? Tá aqui mesmo. Aqui, ó. Subir aqui, pá. Pegar o computador aqui. E qual era o porta-aviões? Bom, vamos lá agora aqui, ó. Vamos lá pra baixo. Agora eu vou na sala do Deadpool. Certo? Depois eu vou no modo livre, vamos lá. Aqui, pá. Fui. Aqui na sala de Deadpool. Aí eu vou liberar aqui mais alguns cheats. Cheats não. Um head brick. Leva logo isso aqui logo, vai, foda-se. Vambora. Agora vamos lá. Deixa eu habilitar aqui, né? Antes que eu esqueça. Aqui. Pá.
Retomar. Vezes 80, velho. Alguém aqui, pá, ó. Modo livre. Primeiro as side missions, depois as primeiras missões. Vamos lá. Cadê? Aqui, ó. Modo livre, tem um coisa. A segunda skin do coisa, mais o Red Brick. Pelo que eu vi, eu preciso do. Acho que é o Johnny que eu preciso lá, né? Não lembro. Vou pegar, qualquer coisa. Trocamos depois. Vamos lá. Novamente. And I want a pony. A rare day off for Spider-Man and Boulder Boy finds them kicking back in the park. Oh, I spoke too soon, as danger follows this guy like a bad smell. And what better place to find a bad smell than a zoo's reptile house? Awkward Corners. Ó o Loki, velho. No! No! I will have my specimens! Então tá bom. Vamos lá. Pegar todos os negocinhos aqui de novo, né? Já vai dar Excelsior já aqui, já. Mr. Big Shot, looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status. I don't know if you keep leaving me. All I know is that I want them. Olha tudo. Isso. Aê. Caralho, só no comecinho aqui, ó, já quase 500 mil bagulho. 500 mil Bregenites aqui. Vamos lá. Beleza. Tá bom. E... toma. Espera aí. E... aí. Passa pro Thor, pro Loki. E eu vou pegar aqui o War Machine. Toma. Dois. Falta só mais um. Beleza. Aê. E pra cá, pá. Listo. Toma, todo mundo. Quebra tudo aqui. E olha isso aqui. Toma. Isso. Quebrar tudo. Vamos lá, virar Spider-Man aqui. Aê. Spidey sense. Something close by. Ficar com forros aqui, ó.
Aê? Aí eu vou vir aqui e pegar um grandão agora. Esse é o Rino mesmo. Desceu. Aê, montou. Toma! Nossa, tomei, velho. My serum must be perfected. Monta o bagulho aí. Vou tirar as moeditas aqui. Deixa eu virar o Thor aqui, pode ser? Aê. Boa. Pra cá, pá, pegar tudo aqui. Aê. Cara, é, Rino. Tá doido? Toma. Não. Agora preciso virar a Jean Grey. Aê. Foi. Ganhei o coisa fantástica e forte. I'm the only merc with a mouth you should be unlocking. Unless you've just gotta have them all. 100%, here we come. Woo! Mas que eu desbloqueei foi o. O coisa do Fundação Futuro. Da hora também. Vamos pegar o magneto aqui, calma. Cadê? Olha o Spider que eu vou ter que usar ele mesmo. Congratulations, dear gamer! You found the best prize there is in all of interactive entertainment! A Deadpool Red Brick! Come visit yours truly on the helicarrier to unlock super secret extras! Foi! Eu vou usar o Rino aqui, ó. Força aí, meu filho. Toma. Nossa, tomei um porradão dele, hein. Então tá bom, vamos lá. Aê. Listo. Aê, garotinho. Deixa eu virar primeiro o Wolverine, que eu sei que eu vou ter que cavar um bagulho ali. Vamos lá. Beleza. Não! Leave me to my work! Opa, tem um Breganite aqui, ó. Aê! Vamos aqui, pá! Toma! Toma! E tudo! Opa, sai aí. Salvar o Stan Lee. Daqui a pouquinho, calma. Aê. Listo.
Nossa, vai, sai aí. Ih, bugou, velho. É. Deixa eu virar o Homem Borracha aqui, ó, ser fantástico. You can alter your shape into something useful here. Vamos virar uma coisa inútil aqui, ó. Nossa, fez cosquinha na planta, velho. Excelsior. Força aí, Sr. Borracha. Ser fantástico. Boa. Não. Toma. See if he can regenerate this. Well, that just about wraps this story up. Again! Did you see what I did there? Because he's rapping him. Forget it. Come on, don't leave me hanging. Anyone? Ah, forget about it. Completo, rapaz. Agora sim, ó. Primeira coisa do Fundação Futuro. 5 milhões de $1,000. %100%, ó. Excelsior. Oh, yeah, mais um bloquinho do Deadpool. Mais um Stanley salvo. I did it. I made another cameo. Gotta add this one to my list at home. E voltar para Nova York. Gostei. Ó, já consegui 5 milhões de Bregenites ali. E agora eu vou usar esses 5 milhões para comprar outro Red Brick. Para aumentar mais ainda os meus ganhos. E desbloquear todos os personagens. Eu quero todos, eu quero todos os personagens, cara. Eu quero nem saber, velho. Meu personagem eu quero. Liga aí. Vezes 80, hein? Vou pegar mais um lá, vai ficar vezes 1 milhão. Aê. Vamos lá. Foi. Chegamos. Aqui, ó. É nóis. Olha que eu posso desbloquear. Desbloqueio vezes 6 ou vezes 8? Vamos ver vezes 6 aí, vamos fazer uma por vez? Aí depois eu desbloqueio aqui, ó. Detetor de mini kit eu quero. Tiro de ouro eu também quero. Atrai ficha eu também quero. Coração é essa? Por que eu vou querer coração esse? Disfarce? Eu não sei que disfarce é esse não. Beleza. Deixa eu habilitar agora. Vamos ver. Ligado. Ligado e ligado. E ligado. Tudo ligado, ligado. É isso aí. E vou voltar. Vamos lá. Acho que se eu andar só um pouquinho eu já consigo 3 milhões. Aí eu... Ai, carai, travou ali. Aí, já consigo comprar outro já. Beleza.
Olha lá, o bagulho tá bugando ali. Vamos lá, Iron Man. Este vezes 480, velho. Nossa, vai ficar muito agora, hein? Vai ficar estúpido o bagulho aqui. Ai, 4. Aí, ó, pronto. Tá resolvido. Oh, quero nem saber, velho. Libera essa bodega aí. Pera aí. Aqui, cadê? Apertei o botão errado, gente. Desculpa aí. Cadê? É vezes 8, é isso? Nossa, não sei nem quanto vai dar isso aí. Nossa, vezes 3 mil, velho. Caraca, moleque. Nossa, aqui já deu 1 milhão. Vamos lá. Vamos lá pra cima que agora eu vou desbloquear um monte de gente. Vai saber. Ixi, agora eu tô cheio da grana, hein, mano. Agora o barato vai ficar louco, hein. Vou desbloquear todo mundo. Toma. Toma. Nossa, só aqui já peguei. Nossa, mano. 30 milhões de dólares. Agora deixa eu liberar todo mundo aqui, né? Deixa eu ver o que falta liberar aqui, não. Já comprei todo mundo aqui, ó, do... Ah, isso aqui ainda falta... Precisa achar. Wolverine eu tenho. Pode comprar. Ciclope eu não tenho. A Fênix eu tenho. Pode liberar aí. Aqui eu tenho também. Não tenho, tá. Compra ele, compra. Vamos comprar. Compra também, compra. Compra todo mundo, véi. Quero nem saber. Olha lá, rapaz, tá. Ganhei troféuzitos ali, ó. Homem absorvente, ó. Esse é o Mods. O famoso Mods. O Demolidor já só tem uma skin. Outro alto pro seu Supremo, não sei que porra que é aquela. Destino Bo. Destino Bo Série 5. Drax. Guardiões da Galáxia. Electra. Gigante de Gelo, legal. Gamorra. Motoqueiro fantasma, isso é show de bola. Liberdade, Estado da Liberdade. Kraven. Escudeiro do Rei do Crime, o Rei do Crime, legal. JJ. Punho de Ferro, legal. Howard o Pato, ridículo. É mesmo, é? Herbie. Heimdall. Gwen Stacy, que bosta. Acólito do Magneto. Quero Mandarim. Tem o Mandarim do filme, ó. Mary Jane. Que ridículo. Mestre Mental. Sentinela. MODOK. Miss Marvel. Pesadelo. Nova. Pepper Potts e Resgate. Que é a versão dela Iron Man. Poderoso, não faço ideia de quem seja. Psylocke, da hora. Justiceiro, legal. Super Skrull, puta demais. Porra, Homem-Aranha Superior, claro. Star-Lord. Garoto Esquilo, ridícula. Mulher-Aranha. Surfista. Samurai de Prata. Agente da Shield.
Mulher Hulk, Capanga do Homem de Areia, Guarda da Roxxon, Ronan o Acusador, nem faço ideia. Hulk Vermelho, legal. Cientista Simbionte, Hazmat, Treinador, não sei quem é também. A Víbora, tá, é do Wolverine. Abutre, Vespa, legal. Chicote do Iron Man, aquele inimigo do Iron Man. O Mago, não sei quem é. Ah, acho que são os que eu monto, tá. Deixa eu ver o que eu vou virar aqui. Ah, não sei. Não é dúvida. Deixa eu virar Psylocke, vamos ver. Ah tá, ela tem igual a Odin. Beleza. Vamos destruir tudo aqui, pegar mais moeda. Toma. Aê, garotinha. Toma. Nossa, 60 milhões aí. Muita moeda, carai. Toma. Na moeda. Toma. Agora eu vou comprar uns carros também. Tem uns carritos ali pra comprar. Mas não é aqui. Eu não lembro onde é que é. Aquele bagulho ali que ele vê. Ah tá. É um. Beleza. Cadê? Foi. Aí. Deixa eu virar o aqui, voa, né? Star-Lord voa? Não, né? Surfista voa. Nossa, que louco, velho. Gostei, hein? Descendo aqui, ó. Nossa, quase. Não sei que eu vou liberar aqui. Ah, o Rocket Raccoon. I keep telling Walrus that giraffes can't climb tall buildings, but the silly plunkers determine they can. He must think I was born yesterday. Without photographic evidence, I ain't believing nothing. Tá. Olha lá, né? Xoia, velho, a velocidade do surfista. Caraca, moleque. Olha lá. Vamos lá. Ah, tem uma. Tipo, acho que é uma corrida ali, é isso? Deixa eu ir lá onde eu preciso ir primeiro. Depois eu vou ali ver o que é. Será que é em cima na torre física ou é embaixo?
Vai ser em cima, né? Aqui, ó. Aí eu vou ter que tocar pro Peter Parker. Olá. Peter Parker. Aí, ó. Ah, é fotinha. Agora eu vou virar esse. Não lembro de ser Homem de Ferro aí, não. Vamos lá. Viajante aqui, ó. Tô chegante já, hein. Rapidinho. Ó, oh, vai virando. Opa! Cheguei! E aí, Rocket? Tá aqui, ó. Toma aí. E aí? You're having a giraffe? Is that real? Looks like Walrus knows his stuff about safari animals after all. I'll never look at the blighters the same again. Oh yeah! Rocket Raccoon eu desbloqueei. Deixa eu comprar ele aqui já. Cadê ele? Ali, ó, lá embaixo. Comprei. Oh yeah! Bom, agora eu vou mostrar pra vocês que eu vou comprar mais os veículos que eu desbloqueei, né? Aqui, né? Olha lá. Vale rapidinho desbloquear meus veículos pra vocês verem aqui e tal. Né? Deve estar faltando poucos veículos aqui, ó. Vou comprar todos. Comprei. A moto do Stark, velho. Britmóvel. Carro de flor. Cheguei. Triciclo do Homem-Aranha, moto do Homem-Aranha, carro antigo. Moto do Capitão. Bicicleta da pizzaria, furgão da pizzaria. Bug do Mandarim, tanque do Mandarim. Olha o bug do Mandarim aqui. Eu sei que tinha um troféu que eu tinha que fazer alguma coisa com o Mandarim no carro dele, eu acho. Deixa eu mudar pro Mandarim aqui, cadê? Cadê o Mandarim? Aqui. Toma. Caraca, olha o carro do Mandarim, velho. Nossa, destruí, velho. Caraca, que da hora, velho. Gostei. Por que tá mirando pro lugar só? Não entendi porque ele tá virando pro lugar só. Toma! Foi tudo. Toma!
Vai fora, todo mundo. Vou destruir todo mundo, essa porra. Eu acho que não era esse aqui não, deixa eu ver. Tinha que fazer alguma coisa com o mandarim em algum veículo. Não lembro. O que mais tem no mandarim aqui? Não, não é o tanque da Hydra não. É, não lembro. Só tem isso do mandarim só? Eu acho que é só isso. Ó. Então, rapaziada, é isso. Mais um aí. Mais alguma coisa desbloqueadinha aqui, pá. Deixa eu ver aqui, o mandarim solta fogo, rapaz. Não voa, beleza. Foi atropelado. Aqui eu ainda não posso participar da corrida. Quebrei tudo aqui, ó. Então é isso, rapaziada. Voltamos no próximo episódio. Daqui a pouco aqui no Twitch. E no próximo vídeo no YouTube. Quem quiser conhecer o canal, tá lá. Todo o playlist do Lego. Tudo que eu fiz até agora tá lá, hein? Tudo. Então valeu, rapaziada. Obrigado por acompanhar aí. Beijo na bunda. Fui. Tchau.